Pessoal, boa noite a todos que estão presentes aqui nessa live de quarta-feira, início de tarde, né? Começo de noite aqui em Cuiabá e nas outras regiões já é noite, né? Então, muito legal ter vocês aqui. E eu vi que o Ramires já enviou a solicitação para participar ao vivo com a gente aqui. E eu vou chamá-lo aqui para a sala. Aí a gente inicia a conversa. Aí se as pessoas estão aí, Jonatas, quem mais? Tati, se. Deixa eu ver quem mais. Ferneves, se vocês estiverem me ouvindo, dá um joinha aí, por favor. Porque pode ser que ocorra algum problema agora no início. Eu vou chamar o Ramires. Fala, meu amigo. E aí, Ramires, tudo jóia? Tudo certo, e você? Tudo bem, graças a Deus, cara. Correria. Tá em casa? Ai, imagino. É. Ah, não, na verdade eu acabei indo, tava trabalhando, aí acabei indo pedalar e nem fui para casa, porque ia ficar mais complicado para eu transmitir de lá hoje. Aí vim, voltei aqui pro laboratório e vamos tocar o barco. É isso aí. Beleza? Bom Beleza. te ver, bom falar com você ao vivo. Faz um tempo que a gente não conversa, né? É. E bom saber que tá tudo bem aí. E vamos lá, vamos. Eu fiz uma pesquisa, porque desde quando a gente resolveu falar sobre CrossFit e câncer, eu iniciei algumas pesquisas e cheguei à conclusão que se tiver alguém para fazer isso, vai ter que ser eu e você, porque realmente tem pouquíssima coisa assim confiável, né? A gente está bastante acostumado a usar Medline e PubMed como as bases de dados para a gente selecionar os papers que a gente vai ler. E boa parte das coisas que eu encontrei foi mais utilizando termos como HIIT, né? Como exercício de intensidade moderada e alta, coisas que são bastante inerentes do CrossFit, né? Então aí a gente pode discutir a partir disso. Em relação ao. Muita gente acredita que o CrossFit está relacionado à lesão, e aí, se a gente for colocar pacientes dessa natureza para fazer exercício, e que tem alguma limitação por cirurgia, ou até mesmo algum problema relacionado ao tratamento que ele está fazendo, seria uma coisa impensável, né? Talvez seria mais tranquilo um aeróbiozinho, uma musculação mais tranquila, mas não um CrossFit. Acho que a gente tem algumas coisas interessantes para falar para o pessoal aqui. Antes de a gente começar, eu queria falar algumas coisas, porque tem bastante gente que está no meu Instagram, que está no Instagram do Ramires, às vezes conhece os dois, às vezes só conhece um deles. Mas o Ramires é um, como eu disse lá no meu. Quando eu divulguei no feed hoje, além de um parceiro de pesquisa, o Ramires é um grande amigo. Embora a gente não more na mesma cidade, mas a gente se fala com uma certa frequência até, de diferentes assuntos. Então, acho que aqui na live também é interessante, né? Uma coisa que acaba sendo formal, mas tem uma carinha um pouco de informal, e a gente citar essas coisas, né? Porque eu conheci o Ramires quando ele, acho que ele estava no mestrado, depois ele foi para o doutorado, eu participei da qualificação dele, e por conta da minha amizade com o orientador dele, né, o professor Jonato Prestes, à época, e fui para a qualificação, depois eu fui para a defesa. Tivemos que sair correndo, né? Porque a defesa do Ramires parecia um jogo de futebol, de tanta gente que tinha. Eu lembro até hoje que a pressão acho que era maior na banca para saber o que ia falar ali para o Ramires do que propriamente para ele, eu acho, né? Mas tinha torcida. E aí a gente saiu correndo para o aeroporto, o próprio Ramires me levou, né? Ele tinha acabado de defender, tinha que descansar. Então, isso diz muita coisa, né? São coisas simples que a gente guarda. Mas o Ramires, ele acabou ainda sendo supervisionado aqui por mim. Na verdade, a gente usa essa palavra supervisor, mas a gente foi muito mais parceiro, né? Foram 2 anos, né? A gente conseguiu uma bolsa aqui pela educação física e depois pela medicina. E aí a gente acabou ficando envolvido nisso até mais de 2 anos, né, Ramires? Não foi, acho que passou de 2 anos, né?
Quase 3 anos. Quase 3 anos, a gente conseguiu. E na educação física foi mais tranquilo, mas na medicina ele concorreu até com gente de fora do país, e por conta das nossas publicações juntas e as separadas dele, ficou um pouquinho apertado ali, mas a gente conseguiu. Aí depois ele foi trabalhar na UCB, na Católica, e aí a gente acabou desfazendo esse vínculo, mas que continua até hoje. E hoje eu tive uma curiosidade, porque quando a gente tem uma história com a pessoa, a gente acaba esquecendo, né? Mas eu dei uma olhada no Lattes, nem sei se você sabe, Ramires, a gente tem 25 artigos publicados juntos e mais 3 aceitos, dá 28. Tem gente que não publica isso na vida, né? Demora, enfim, a gente trabalhou muito, as pessoas às vezes olham, né, falam, o que esses caras estão fazendo, às vezes parece que são novos tal, mas... E aí eu listei as principais revistas, né, a Oxidative Medicine em Cellular Longevity, que é um dos grandes artigos que a gente publicou lá, que é derivado do seu doutorado, do seu pós-doutorado também, a Strength, Conditioning Research, a Sports, a Nutrition, o International Journal of Sports Medicine, e um dos aceitos foi na Frontiers, foi justamente com o tema CrossFit, que é uma das coisas que a gente vai conversar aqui hoje, né? Então, nesses minutos iniciais aqui da live, achei interessante fazer essa recapitulação, esse histórico aqui. Eu tive até que anotar, né? Porque obviamente que é muita coisa para lembrar, e isso eu não sei se você faz ideia desses números, mas é bastante colaboração, né? E uma outra coisa interessante também que eu tenho uma colaboração internacional, que é o James Navalta, lá de Las Vegas, que começou, que quem me apresentou foi justamente o Jonathan e o Ramires, que me colocaram em contato com o James, e já tinham trabalhado juntos, publicado juntos. E aí eu acabei fazendo essa parceria com o James até hoje. O James revisa nossos trabalhos de inglês, dá os pitacos dele nos artigos, e isso transformou numa amizade também. Tanto que quando o James veio de Las Vegas para Cuiabá, ficou aqui acho que 10 dias, 2017. o Ramiro, em 2017, o Ramiro se deslocou, ele tinha que, daqui ele foi para um outro lugar ainda que ele tinha que dar uma palestra, um curso, estava divulgando o livro que ele tinha escrito a respeito, acho que foi treinamento, era alguma coisa relacionada à musculação, o livro, não era Um propriamente dito CrossFit. com CrossFit. E aí veio aqui, a gente tomou café junto aqui na sala com o James, foi bastante bastante agradável, né? O Então, na James verdade, hoje ele é editor-chefe de um grande isso periódico internacional, né? é o International Journal, ai, sempre Exercise esqueço os dois, Science. Exercise Science, que a gente tem também artigos publicados aí recentemente, né? O artigo aceito da Paula, minha aluna de mestrado, que está no doutorado, do qual o Ramires também é coautor, né? Então, desses 3 aceitos aqui, na verdade tem esse da Frontiers e tem esse outro também que o James hoje é editor da revista, certo? Então mais ou Certo. menos isso, né? Então pessoal, a ideia aqui é, se a gente tem 28 artigos publicados juntos, o tema CrossFit, câncer como tratamento, ou mesmo um estudo de caso, eu procurei também, não consegui achar alguma coisa confiável dizendo que tinha alguém treinando dentro do CrossFit para tentar minimizar os efeitos do tratamento do câncer, da própria doença, mas dá para ver que é uma coisa bastante incipiente, nova, desafiadora, né? E ao mesmo tempo instigante, né? Porque a gente sabe que o CrossFit, os benefícios que ele pode trazer do ponto de vista não só metabólico, fisiológico, molecular, mas também de saúde, que as pessoas têm às vezes uma ideia errada, né? E isso, até quando você veio aqui dar uma palestra para os alunos, você falou bastante sobre isso, você foi questionado. E aí eu passo a palavra para você, se quiser falar alguma coisa geral e também já entrar nessa parte do CrossFit enquanto saúde, para a gente tentar fazer um link depois com os papers lá que eu te mandei e outros que eu quero te fazer algumas provocações também relacionadas ao que o CrossFit pode fazer em relação ao metabolismo. E aí a gente vai tocando, que temos 1 hora, né? Só aqui para Exato. conversar, e com certeza tá cheio de fã seu aqui. Os alunos da graduação da educação física que eu vi entrando gostam muito do seu trabalho, do Jonato, e porque vocês têm feito coisas sérias aí ao longo dos anos. Então, mais uma vez, obrigado, viu, Ramires, por ter aceito numa quarta-feira à noite. E Que desculpa de ter isso, cara? adiado da outra vez. Não, não, sem problema algum. Eu respeito muito você, nossa amizade.
Então, toda vez que você precisar, você pode contar comigo, você sabe disso. Obrigado. Gostaria de agradecer também, né, a oportunidade de ter feito pós-doutorado na grande universidade, que é o UFMT, que hoje eu sou colaborador do Programa de Ciências da Saúde, mas com certeza impactou muito no, na ciência associada com CrossFit, porque foram 3 anos, recebendo auxílio do governo para que eu pudesse desenvolver pesquisas, e hoje nosso grupo, que inclui você, somos o maior grupo de pesquisa do Brasil, da América Latina, talvez até do mundo, com publicações associadas com a modalidade do CrossFit, do fitness funcional. E eu tenho certeza que isso é só o começo. Hoje, vários outros grupos de pesquisas no mundo começaram a estudar a modalidade. Aqui no Brasil, existem outros grupos de pesquisas que surgiram após as nossas publicações. Então, eu tenho certeza que o primeiro passo na ciência da modalidade surgiu na UFMT, e você faz parte disso, a universidade faz parte disso, e os artigos estarão aí para a eternidade para mostrar isso. Então, Sim. novamente, muito obrigado, e eu tenho certeza que não que, que será duradoura essa nossa parceria. Essa é uma coisa que eu esqueci de falar também, que às vezes é legal o pessoal saber. O Ramires orienta no nosso programa de pós-graduação aqui, mesmo estando em Brasília. E, como eu disse, né, participei das bancas dele lá no passado. E semana que vem eu vou participar de uma banca de uma aluna dele que vai entrar aqui, né, que vai concorrer. Então, para vocês verem como que é, né, esse mundo acadêmico. E quando a gente faz a coisa certinha, sempre, né, as coisas vão, dão, o mundo gira, roda, mas sempre pro lado bom, né, e coisas boas acontecendo. Então já já o Ramiz vai estar orientando aí um aluno aqui no nosso programa e estreitando mais essa relação. Então vamos lá. Fala um pouquinho pra gente em relação a essa história toda do CrossFit relacionado à saúde, e se quiser fazer uma interface com performance também, para aí depois a gente migrar para essa história do câncer. Bom, a modalidade do CrossFit, ela teoricamente é muito nova, ela surgiu no início dos anos 2000, e foi um programa desenvolvido para ser realizado dentro de casa. Todo o que foi desenvolvido em relação à modalidade, ela era muito mais voltada para o lado do desempenho, né? Do desempenho ali associado com a execução de tarefas para que fossem realizados no menor tempo possível, na maior quantidade de repetições. Depois de alguns anos surgiu o CrossFit Games, que aí entra no lado da performance atrelada à modalidade. E o que eu acho que com certeza deu visibilidade para a modalidade do CrossFit foi a competição. E aí no ano de 2012 surgiu a primeira publicação científica no PubMed, que foi uma publicação falando sobre preparação física para soldados norte-americanos e que a modalidade do CrossFit poderia ser uma vertente aí de treinamento para esses soldados. Mas publicação associada com os benefícios da modalidade ao sistema cardiovascular, doenças metabólicas, surgiram ali entre os anos de 2016 e 2018. Nós Muito temos um novo, né? artigo publicado, que é na revista do James, no International Journal of Exercise Science, que é sobre hipotensão, diminuição da pressão arterial pós uma sessão de CrossFit. E aí depois surgiram alguns artigos mostrando os benefícios para a saúde metabólica, para pessoas com obesidade, para pessoas que têm diabetes. Então, hoje já tem grupos de pesquisas que implementam a modalidade até mesmo dentro de hospitais. Eu vi um artigo, um estudo de caso, mostrando um tratamento de um paciente com doença cardiovascular que no hospital ele fazia sessões de treinamento. Só que em relação a pacientes portadores de câncer, eu não, nunca li nenhum artigo associado com CrossFit e pacientes com câncer. Sim, realmente é uma coisa, sei lá, talvez ainda haja, porque se há um preconceito ou um medo, e não sei se você assistiu, eu fiz aqui, se eu não me engano, essa já é a minha quinta ou sexta live relacionada ao tema, mas algumas palestras, venho falando sobre esse tema em alguns lugares, ou presencial, ou de forma online. Ainda há um preconceito relacionado à área médica, de prescrição de exercício para esses pacientes, né? Embora esteja mudando muito com as duas lives que eu fiz com o Eduardo Romero, que era nosso parceiro aqui dentro do Hospital do Câncer, mas agora ele foi para Piracicaba, assim como ele, tem outros entusiastas. Então, eles acreditam que o mínimo que esses pacientes façam, e mesmo que tenha uma melhora psicológica, uma melhora na qualidade de vida, a despeito da melhora fisiológica ou bioquímica, de alguns marcadores que vão ser
analisados ali, mas a coisa está mudando, né? Assim como foi, que você falou que agora, né, 2017, 2018, que surgiu um estudo, né, com doenças cardiovasculares. É muito novo, isso é como na ciência, para quem está acostumado com isso, é um bebezinho. Você pegar um artigo de 2017, 2018, um assunto, e ainda mais pensando em doenças cardiovasculares, foi o que aconteceu quando os infartados, as pessoas que tinham insuficiência cardíaca, lá no meio da década de 90, final da década de 90, mesmo início dos anos 2000, era impensável que essas pessoas fizessem musculação, por exemplo, porque se acreditava que o coração não ia aguentar. E depois se descobriu que era exatamente o contrário, né? Quanto mais sedentário eles ficavam, pior o coração ficava, justamente porque ele também, o músculo, precisa ser, de alguma forma exercitado, sofrer os efeitos positivos do exercício. E eu acho que o câncer está caminhando para o mesmo caminho. Muitos estudos de revisão sistemática tentando entender quais são os benefícios, os malefícios, quais os melhores tipos. E o American College mesmo já está convencido que o combinado, o exercício combinado, justamente por agregar aí os benefícios que o aeróbio traz e que o resistido traz, parece ser uma boa ferramenta, um bom jeito de se incluir dentro da terapia, dentro da terapêutica desses pacientes, e aí vem o nome, né, tratamento complementar para tentar auxiliar os outros tipos de tratamento. E quando eu tive a ideia de falar para você sobre o CrossFit, é justamente por isso, né? Muita gente acha que o sujeito que pratica CrossFit não tem condicionamento aeróbio, que ele é simplesmente forte, desenvolve massa magra, mas que ele não tem a parte cardiopulmonar ou cardiorrespiratória desenvolvida. Eu já fui vítima disso, né? Quando a gente disputou aquela corrida em Petrolina, que a gente chegou pau a pau na linha de chegada e eu fiquei impressionado na forma como você estava correndo. E aí eu comecei a perceber que, na verdade, é sistêmico, né? E por que Cara, não colocar os pacientes também? Você não vai... Eu gostaria até que você falasse sobre isso. E aí já houve várias discussões relacionadas a isso. A pessoa não vai chegar num box, por exemplo, se ela está fazendo um tratamento, não está internada, ele não vai chegar pegando o peso que as outras pessoas estão suportando ali. Tem uma sequência lógica. E aí eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre isso também, bom, para que isso seja não seja lesivo. o que eu acho é que existem academias de CrossFit que são capacitadas, né, com excelentes profissionais, assim como existem hospitais com excelentes profissionais e outros profissionais que não são tão qualificados assim. Então, as academias funcionam da mesma forma. Mas vamos lá. A modalidade, as pessoas confundem achando quando assistem o CrossFit Games ou assistem vídeos de pessoas extremamente treinadas no Instagram e acham que vão chegar no box e irão levantar essa quantidade de peso, irão treinar intensamente todos os dias, mas não é assim que funciona. Você pode adaptar o treinamento para todos os tipos de populações. Você pode fazer um treino sem nenhum peso, você pode fazer um treino uma intensidade extremamente leve. Você tem N possibilidades de adaptar o treinamento para a modalidade do CrossFit. Então, não existe essa vertente que o treinamento precisa ser executado em todos os dias em alta intensidade. Você pode treinar alguns dias em alta intensidade, outros dias em intensidades baixas, intensidades moderadas. Você pode fazer mais força em um dia, outro dia você pode fazer um treino só cardiovascular, outro dia você pode fazer um treino só de exercício com peso corporal, que no CrossFit nós chamamos de calistenia. Então existem N possibilidades, não necessariamente precisa ser intenso em relação à forma de execução, no menor tempo possível, maior quantidade de repetições ou na quantidade de peso. Então você pode adaptar o treinamento para o seu nível de condicionamento. Inclusive, foi publicado agora, semana passada, um artigo na Scientific Reports que falava sobre o treinamento do CrossFit. O treinamento isolado, o aeróbio, o treinamento de força isolado, sozinho, grupo controle, sobre tarefas cognitivas após a sessão de treinamento. Eles mostraram que quem fazia a sessão do fitness funcional, do CrossFit, tinham melhores respostas cognitivas pós-treinamento quando comparado às sessões individuais. E aí Olha. nós, um dos meus trabalhos do pós-doutorado, nós mostramos que quando você faz uma sessão da modalidade do CrossFit, você tem um aumento do BDNF. Então, nesse artigo, ele fala muito sobre o BDNF associado com tarefas cognitivas.
Então, nós percebemos que os benefícios atrelados à modalidade do CrossFit não está associado só ao ganho de VO2, não está associado só ao ganho de força, ganho de massa muscular, mas sobre todas as tarefas possíveis, todos os benefícios atrelados à prática de atividade física. É, desde que você saiba controlar volume, intensidade, carga de treinamento. Perfeito. Eu acho que isso é uma coisa até que me eu não estava nem. Porque como a gente não fez um roteiro, né? A gente vai falando, as coisas vão vindo na cabeça. Mas você lembra que o ano passado eu fui para o American College apresentar um dos nossos trabalhos aqui do hospital, que era sobre testes físicos, né? Era um estudo de caso com uma mulher com câncer de estômago e levantando a lebre justamente de que os testes físicos que são aplicados para idosos, que é o que a gente tem hoje, que são aplicados para os pacientes oncológicos e que a gente corre muito risco de superestimar ou de subestimar, né? E aí acabou a apresentação, se aproximou de mim um outro pesquisador, o Patterson Brent, o Brent Patterson. Eu até comentei com você que eu perguntei para ele se lá em Los Angeles, na universidade que ele trabalha, o cara é da educação física, mas ele trabalha com coisas também muito relacionadas. Ele está, por exemplo, no estudo da Covid-19 agora. Esses dias eu vi no Instagram dele, ele está bastante empenhado nisso. E falei, cara, tem alguém trabalhando com CrossFit aí? Né? Ou coisas parecidas, exercícios de alta intensidade, curta duração. Ele falou, por coincidência, tem um colega meu trabalhando com pacientes com câncer e CrossFit, mas ainda é uma coisa ali dentro da universidade que vai se transformar num projeto de pesquisa maior e que vão começar a coletar dados. Falei, tá, mas o que tem tido de resultado, né? Ele falou, olha, muito semelhante ao que acontece nos resultados positivos quando se combina o exercício aeróbio, o exercício resistido, dentro da academia. E ele é um cara que, quando ele apresentou o trabalho dele lá, ele trabalhou com atletas de futebol americano, e é coincidência, porque você está falando do BDNF, e ele justamente treinou, foi um estudo de caso que ele apresentou lá, e esse atleta profissional tinha tido um câncer no cérebro, câncer que, na verdade, cabeça e pescoço, mas acaba sendo classificado ali. E ele se curou, né? Ainda, lógico, está dentro dos 5 anos ainda, aguardando para que não ocorra uma recidiva e que venha a cura mesmo, né? Embora seja uma palavra pouco usada dentro da oncologia. E ele estudou BDNF, justamente para saber se, com testes cognitivos ali, palavras cruzadas, testes de raciocínio rápido, de reação à luz, etc. E com eletrodos na cabeça para ver. E sujeitos que tinham treinado, sujeitos que não tinham treinado, ele fez um crossover. Lógico que teve o grupo controle também, ele fez o um estudo randomizado ali. E aí ele viu que o BDNF dessas pessoas que recuperaram muito bem da doença, e depois que ele foi comparando, estava muito relacionado ao BDNF. Então olha que coisa, né? Tinha nem programado falar, você falou de uma coisa que o CrossFit pode trazer de benefício. E o Patterson Brent, que está estudando isso lá, ou né, que participou, que falou aquelas coisas dentro do evento, também trouxe à tona esse assunto, né? Trouxe à tona essa vertente. Porque as pessoas Fantástico. esquecem, né? A gente movimenta, várias coisas podem ser secretadas, podem ser produzidas. E se de forma correta, e sabe que boa parte disso pode ter efeitos benéficos, para manter a massa magra do sujeito. Para que se utilize a gordura como fonte de energia muito mais do que o músculo durante o exercício físico, e que alguns desses marcadores que estão na corrente sanguínea também possam ser auxiliares para o sistema imune, por exemplo, combater o tumor, por que não? Né? Então, aqui a pessoa fecha o olho e ela imagina aquele cara já no nível hard do CrossFit fazendo exercício. E aí eu imagino que não seja isso, né, Ramires? Não, não. E assim, ô Fabrício, existe uma outra questão que precisa ser destacada na modalidade, que diferentemente do treino de força ou diferentemente do exercício cardiovascular tradicional, dentro do cross, você todo dia faz uma tarefa diferente. Então, você vai fazer um tipo de treinamento que você nunca fez na vida. Você precisa raciocinar durante a execução do treinamento. Então, você precisa controlar o pace, você tem um monólogo constante durante a prática dessa atividade. Então, você fica pensando: se eu for muito forte, eu vou quebrar. Se eu for muito fraco, meu desempenho vai estar muito aquém do que eu posso fazer. Então, eu preciso me comportar dessa forma.
Então, toda sessão de treinamento, você tem esse monólogo, diferentemente das pessoas que fazem um treinamento cardiovascular tradicional. Porque você tem aquele percurso que você já sabe, a não ser que você faça um treino muito intenso, onde você não tem. Você vai ter um desgaste tão grande que você vai ficar tendo esse monólogo: eu vou quebrar, vou quebrar, vou quebrar. Mas o exercício cardiovascular tradicional, principalmente para pacientes oncológicos, em baixa intensidade, você estimula pouco o sistema nervoso central, porque você já sabe o percurso, você já sabe a duração, você já sabe a intensidade que você vai fazer. Então, consequentemente, você não tem essas confusões mentais que você tem durante a prática da modalidade. Então, um outro ponto que é muito pouco discutido é associado com a tarefa, a execução dentro da modalidade do CrossFit, que diferente do treinamento de força ou diferente do treinamento cardiovascular tradicional, você executa um tipo de tarefa diferente todos os dias. É pouco comum. Eu que trabalho com atletas, eu tenho quase 3 anos de prescrição para um grupo de atletas de alto desempenho. Se eu repetir 10 sessões em 3 anos, foi muito. Então, isso mostra que todos os dias eles estão executando uma tarefa diferente e, consequentemente, o sistema nervoso central irá se beneficiar dessa confusão mental de como você deve se comportar durante a atividade. Sim. E eu imagino que pensando nesses benefícios a nível de sistema nervoso, mas se a gente for tentar embutir isso, transferir para o paciente oncológico, é óbvio que vai ter benefício. Porque isso é sistema nervoso, neurônios funcionando direito, o cérebro fazendo com que os movimentos sejam corretos, sejam novos, você vai ter aprendizagem ao longo desses dias, ao longo dos treinamentos. Pode ser que o tumor sinta isso. Porque é o que eu falo em algumas lives, eu posso às vezes até ser repetitivo, porque provavelmente não é todo mundo que está assistindo aqui agora que assistiu as outras, embora esteja lá no IGTV, né? Mas muita gente fala assim, né? Você trabalhou muito tempo com rato, no seu pós-doutorado você fez os trabalhos com rato, assim como o Ramires também trabalhou com rato, né, Ramires? Mas é o que a gente fala, esses dias eu fiz um vídeo com um pessoal daqui, um pessoal aqui da. Tem um grupo de nutrição aqui em Cuiabá para falar sobre pesquisa clínica. Né? Então, eu dei a definição e tal. Mas qual que é o primeiro item da pesquisa clínica? Na verdade, é a pesquisa pré-clínica. Essa vacina da Covid, por exemplo, está sendo desenvolvida, primeiro testada em alguns organismos animais. Lógico, vai subindo, né, a complexidade, mas por isso que os ratos acabam sendo extremamente importantes para algum tipo de pesquisa. Então, por que que eu estou dando esse exemplo? Porque você bota o rato para nadar, o rato para subir uma escada. Embora ele não esteja acostumado com isso, ele não nasceu para isso, a habilidade natural dele é caçar as suas presas e fugir dos seus predadores de outra forma, já tem benefícios absurdos, tanto para preservar a massa magra dele, como diminuir ou evitar que o tumor cresça. Imagina no ser humano. Ah, mas aí você está querendo transportar os resultados que são obtidos em animais para seres humanos, fazer uma coisa translacional, mas isso já vem sendo feito. É, a minha irmã mesmo, que é a Vanessa Voltarelli, trabalha lá no Sírio-Libanês com a Patrícia Brum, que eu fiz uma live com a Patrícia tempos atrás, acho que faz um mêsinho atrás aí. E eles estão fazendo, o que que eles estão fazendo com o rato? Eles estão fazendo com o ser humano também, em paralelo, tentando observar o efeito do exercício físico sobre o sistema imune e a capacidade das células imunológicas de atacar o tumor. E aí a gente está falando de exercício muito simples, né? Exercícios que talvez não exijam muito do organismo, e mesmo assim, pensando que os nossos animais, por exemplo, lá no meu pós-doutorado, treinavam 3 vezes por semana. E esses animais ganharam sobrevida. Você faz um gráfico de sobrevida deles, e eles viveram significativamente mais do que os ratos que permaneceram na gaiola. Então, eu acredito assim: nós temos hoje treinamento funcional, a gente tem o CrossFit, a gente tem a musculação pura, né, e clássica. E até empírica em alguns pontos, né? Quando a gente conversa com as pessoas, a pedalada, né, que eu gosto de fazer, a corrida e caminhada que muita gente gosta de fazer, o CrossFit é mais um desses componentes relacionados ao exercício físico que as pessoas podem gostar, ou alguns não vão se sentir bem. Isso não, a gente não quer dizer que o paciente oncológico ele vai ter que fazer, mas pode ser que no meio de um universo ali, dentro de um projeto de 30, 40, 50 pacientes, ele pode até já ter praticado. Ele já pode ter alguma experiência com aquilo, e obviamente que ele vai ter benefício, porque o corpo dele, ao invés de estar parado, vai estar se exercitando.
Um outro ponto Só que tirar o preconceito um pouco. Quando você faz, geralmente nas academias tradicionais, existe pouca interação entre os praticantes de musculação, treinamento aeróbio tradicional, o que é diferente do cross. Então, um dos maiores benefícios que as pessoas que praticam a modalidade é o envolvimento com a comunidade. Então, por exemplo, se você cria um grupo de pacientes oncológicos que querem fazer algum tipo de atividade física, se você faz a modalidade do cross, do fitness funcional, você acaba criando uma interação muito forte entre os praticantes. Eu, por exemplo, tenho um grupo de amigos que eu treino com ele todos os dias. Então, se eu estivesse na academia tradicional, eu treinaria sozinho, não teria nenhum vínculo de amizade com outras pessoas durante o treinamento, e essas pessoas que eu treino, a amizade vai muito além do treino, já viraram amigos, pessoais. Então, os benefícios atrelados ao cross, no, como eu já falei anteriormente, não estão diretamente associados somente a ganhos de aptidões, mas há vários outros fatores envolvidos que fazem com que a modalidade seja tão atraente. Se você observar a quantidade de academias que existem hoje no Brasil e no mundo, é algo absurdo, que é como que a gente... É, só em Cuiabá já tem muita, né? O que a gente tá falando sobre o cuidado do profissional na hora de prescrever o treinamento. Então, até hoje existem vários professores que acham que o treinamento precisa ser intenso todos os dias, você precisa treinar até a sua exaustão diária. Então, se para uma pessoa normal isso já não é saudável, imagina então para um paciente oncológico. Mas isso que você falou aí do treino em grupo me fez lembrar uma coisa. É, porque o treino, ele tá, o sucesso dele, seja para performance ou tratamento de qualquer doença, se ele for utilizado como tratamento complementar, como é que a gente está conversando aqui, ele tem que ter aderência, né? Então, se ele está sendo feito em grupo, você tem outros fatores que te levam à academia, que te levam ao boxe, enfim, o nome que a gente vai dar aqui, isso gera aderência. E duas, eu já comentei em outras lives também, tem um grupo canadense que eles vêm fazendo revisões sistemáticas com meta-análise, baseado nisso, tipo, nos princípios do treinamento e o sucesso que esses treinamentos que estão sendo prescritos para os pacientes ali e a sua relação com os desfechos. Por exemplo, será que o treino melhorou algum parâmetro, alguma variável relacionada a algum marcador sanguíneo ali do paciente? Aí eles viram lá um universo de 3 mil artigos para câncer de mama, e um pouquinho mais do que isso para câncer de próstata. Eles incluíram no, no, nas duas revisões, a Campbell, né, o pessoal lá do Canadá, que hoje junto com a Austrália, Estados Unidos, e agora o pessoal da Alemanha vem vindo forte também, está meio que na vanguarda na pesquisa do exercício físico. E o legal é que a maioria é composta por profissionais da área de educação física, embora cada país chame de um jeito, né? Lá em Las Vegas, por exemplo, é de um jeito. Você vai em outra universidade americana mesmo, vai ter outro nome, outro tipo de formação, até um pouco mais técnica. Mas eles incluíram no artigo, desses 2 mil, por exemplo, 30, no outro de 4 mil, incluíram 40. E uma das coisas que pegava bastante era a aderência era muito baixa. Como que você quer que tenha resultado? Tanto no câncer de mama, como no câncer de próstata, se a pessoa não treina. Né? Semana passada, ou retrasada, que eu falei sobre isso também, muito claro, as pessoas fizeram, acho que foi no câncer de mama, e analisaram. Ah, não, foi semana passada mesmo, com o Lúcio, professor lá do Nordeste, da Federal de Sergipe, Aracaju. Um exercício resistido, supervisionado. E o um exercício home-based, sem, né, se está dentro de casa, sem nenhuma supervisão. Adivinha qual que deu mais resultado? O que tinha supervisão, que estava fazendo direitinho, e eles analisaram uma via lá de uma proteína relacionada à produção de triptofano, que também está relacionado ao cérebro, que você de fadiga central, relação de fadiga periférica, que a gente estava falando aqui. Então, olha como as coisas vão se interligando. A gente não combinou, né? E aí você está falando coisas que jogam muito a favor do CrossFit, ou de coisas parecidas, porque o CrossFit tem um nome, mas a gente pode dar outros nomes, práticas semelhantes, e que, sei lá, talvez a gente pode começar até a pensar num projeto, né, amigos? Já Com que você tem certeza. lá, você tem aí a proximidade com a Gislane, né? Isso é outra Sim. coisa que eu tinha anotado para falar. O Ramires e o Jonato têm um contato muito bom com a Gislane, que é a coordenadora do programa que o Ramires orienta na Católica, né? E ela tá fechando um projeto gigantesco, né? Com um professor brasileiro, mas que está nos Estados Unidos há muito tempo, Cláudio
Bataglini, ele fez até uma live recentemente, e ela está querendo envolver a gente aqui da UFMT. Mas quem que me falou, né? Quem que jogou a ideia? Falou, Ramires. E o Cláudio Bataglini almoçou com o James em Las Vegas, ou seja, aí o James depois me falou que, ou seja, o mundo é muito pequeno, né? E o assunto tá girando em torno disso. Embora o Ramires não, e o Jonathan tenham trabalhado pouco, não estejam trabalhando, mas a partir disso a gente pode pensar num projeto pontual, se envolver dentro desse projeto aí da Gislane, com uma vertente mais voltada para esse tipo de treinamento, e ver o que o Cláudio acha, o que o pessoal lá na universidade dele está fazendo, não é? Então, eu acho que tem boas perspectivas. O duro é essa pandemia, né? Que os hospitais, então. Eu falei com a Gislane hoje, e ela me disse que o projeto provavelmente volta em março, só para ser firmado. Então, atrapalhou bastante, infelizmente. Eu tenho uma visão futurista associada com a modalidade do CrossFit, que ela vai abraçar praticamente todas as doenças associadas como o sedentarismo, doenças como os pacientes oncológicos, pacientes com doenças cardiovasculares, onde já existem grupos de pesquisas no mundo estudando idosos. Existe um grupo de pesquisa norte-americano que tem estudado muito a prática do HIIT, né, que é uma outra vertente do CrossFit, que é E a os inclusão. idosos respondem bem? Os Responder idosos bem, respondem bem? responderam bem, tem uma taxa de aderência muito grande. Então, assim, meu ponto de vista, quando você faz a modalidade do CrossFit, você não vai ganhar tanta força quanto um cara que treina força isoladamente. Você não vai ganhar uma aptidão cardiovascular da mesma forma que uma pessoa que só treina o treinamento cardiovascular. Mas se você comparar, né, os ganhos simultâneo de força, de aptidão cardiovascular, de potência, de atividades do dia a dia, de taxa de aderência ao programa de treinamento, eu tenho uma visão que o CrossFit, ele com certeza ele é extremamente superior a essas outras duas modalidades. E aí já existem alguns artigos mostrando isso. Então, e um outro ponto, Fabrício, que é muito fácil você colocar um estúdio de fitness funcional, de CrossFit, dentro de um hospital. Dentro da sua casa, inclusive, você tem várias possibilidades de montar um programa de treinamento de baixo custo com a modalidade do CrossFit, quando comparado, por exemplo, a uma academia para fazer o treinamento de força tradicional. Então, é um outro ponto a favor associado com a modalidade do Cross. E um tempo de treino que seria ideal para alguns desses benefícios que você disse, pensando Bom, em volume mesmo. o que é mais surpreendente é que grande parte das pesquisas que fazem análise dos benefícios do fitness funcional, do CrossFit, eles utilizam apenas a parte final, que é denominada de condicionamento metabólico. Então, circuitos de 10 a 15 minutos é o que eles Nossa. fazem diariamente. Agora, se você for pegar a sessão completa de treino, que você vai ter o desenvolvimento da força, o desenvolvimento da potência, o trabalho calistênico e a parte final do condicionamento metabólico, a sessão pode durar 60 minutos, 90 minutos. Agora, a maioria dos artigos só utiliza o condicionamento metabólico, que tem uma duração de 5 a 20 minutos, 30 minutos. Então, é surpreendente o quanto de benefício você tem para o pouco tempo de treino que essas pessoas fazem. E a gente tem visto, né, nos estudos nossos, esse aqui acabou de ser aceito na Frontiers in Physiology, né, a história da autopercepção, né, da carga interna, aquela coisa, parece que o sujeito que pratica, ele tem bastante consciência, né, do que ele está fazendo ali em relação às cargas, né, não só do feedback que vem de fora, mas a carga interna também. Isso é outra coisa que seria bastante interessante para o paciente, né, porque embora a gente pense lá no hospital trabalhar com grupos pequenos. Mas você falou uma coisa interessante, né, que é a palavra mágica hoje em dia, baixo custo. Então, se a gente está num hospital que ele é praticamente uma ONG, ele vive ali de algumas doações, ele tem algumas campanhas, por exemplo, do Mac Dia Feliz, que vão ali para o hospital e outras, né. Então, os equipamentos que a gente conseguiu lá foi tudo por doação, mas se você vai montar uma academia convencional, é extremamente caro, né? Uma esteira, aquelas estações de exercício, né? Aquilo não é barato. Então, a palavra baixo custo, dentro de um projeto dessa natureza
e dessa magnitude de importância, né, pensando que é um tratamento complementar, é de bastante relevância. Outra coisa que me chamou a atenção e me fez lembrar, você falou desses últimos 30 minutos ou 15 minutos. O lactato é uma das variáveis que são analisadas dentro desse período? Sim, E sim. ele se eleva bastante, certo? Eu presumo. Muito, muito. O Eu lactato, se... quando eu Fala lá. faço treinos all out, né, treinos na máxima exaustão do voluntário para que ele faça a melhor performance dele, eu já tive vários que bateu em 21. 21 milimol por É, litro. 21 milimol. É, por coincidência, semana passada lembra, eu te mandei o artigo. Eu estava fazendo, eu mandei quando a gente tinha pensado em fazer, e aí depois a gente acabou adiando, né? Mas, porque assim, tem um mecanismo que é bastante estudado, um fenômeno dentro da célula tumoral, que é chamada de Warburg Effect. O que é isso? É a mudança do fenótipo da célula tumoral de oxidativa, ou seja, o tumor, ele diminui bastante a fosforilação oxidativa dentro da mitocôndria do tumor, porque o tumor é uma célula, tem uma mitocôndria também, e desvia esse metabolismo para glicolítico. E aí, aumentando a atividade da PFK, né, da fosfodiequinase, para a utilização daquela glicose que está disponível ali para a produção de lactato, justamente porque isso é fermentação. Então, ele se aproveita demais da diminuição dessa atividade das enzimas relacionadas à fosforilação oxidativa e faz a fermentação da glicose para a produção de lactato. Isso parece que parece que é um dos grandes mecanismos relacionados à sobrevivência do tumor e metástase, e principalmente ataque às células de defesa, que têm mitocôndrias enfraquecidas pelo bombardeamento de íons de lactato ali dentro do tecido tumoral. Aí esses dias saiu um artigo, é de 2020 mesmo, numa revista que a gente já publicou também, Esportes. escapou o nome, a Sports. E aí você vê, um artigo publicado lá, um artigo que a gente já conseguiu publicar lá também, dizendo da mudança de gradiente, que o HIIT, por exemplo, o trabalho não é com CrossFit, mas o HIIT, né, o exercício ali de alta intensidade intervalado, produziu altas concentrações de lactato fora da célula tumoral. E aí eles analisaram, né, na verdade, a hipótese dele, a teoria deles, que isso gera um gradiente diferente, tanto no meio intra quanto no meio extracelular, desativando a glicólise anaeróbia dentro do. Eles colocam lá uma figurinha bastante interessante, uma pena que não dá para mostrar aqui, mas desativando, inibindo a produção de lactato, porque lá fora, no meio extracelular, já tem bastante. É como se você enchesse o copo e ele começasse a transbordar. E a gente aprende um pouquinho disso em fisiologia quando pensa lá na utilização do piruvato, né? E no seu deslocamento para metabolismo aeróbico e para metabolismo anaeróbico. E isso eu achei muito interessante porque, e aí você falou desses últimos minutos que são analisados no CrossFit, e aonde o lactato bate, até anotei aqui, a 21, isso só pode, e aí o mais importante que eles viram nesse trabalho é que isso pode levar a facilitar o trabalho do sistema imune e fazer com que aquele tumor segure um pouco a onda e não cresça mais, ou seja, está muito relacionado à supressão tumoral. Diminuição do seu metabolismo. Porque uma das coisas interessantes que eu lembro que a gente conversou lá em Petrolina, quando não sei se o Herbert estava estudando telômero, você me fez uma pergunta quando a gente estava lá embaixo para ir correr. Lembra? Você e o Rinaldo, da genética. Aí você me fez uma pergunta: pô, você já estudou exossoma? Você lembra disso? Aí eu te dei uma resposta de um cara que não sabia do que estava falando. Aí você falou: não, cara, isso aí é outra coisa. Agora eu vou estudar esse exossoma. E aí, olha que coisa, hoje, por exemplo, a liberação dos exossomas com todo o material genético maldoso que tem dentro do tumor, para ir para a corrente sanguínea, por exemplo, e chegar numa célula saudável e gerar uma metástase, está muito relacionada com exossomas, e essa liberação está muito relacionada ao transporte de lactato do meio intra, do meio extracelular, falando em tecido tumoral pelos transportadores monocarboxílicos. Ou seja, o que esses autores estão querendo dizer? Que quando você tem uma concentração de lactato elevada fora do tecido tumoral, isso pode desativar, né, ou inibir a glicólise lá dentro,
E com a diminuição do lactato, pode ser que os exossomas também sejam. Não que ele vai ser evitado, mas que a saída dele da célula para o meio, para ir gerar metástase ou a instalação de um tumor numa célula saudável, isso pode ser diminuído. É lógico que isso é um. Eu leio o trabalho, não sei se você deu uma lida, ele ainda é muito cru para algumas análises e um tanto quanto até bastante audacioso, vamos dizer assim, né? Mas tem outro estudo que foi publicado o ano passado que vai na mesma linha. Vai na mesma linha. Eles fazem até uma provocação lá, né? Porque tem muita gente que acredita que o lactato produzido durante o exercício ele possa ser utilizado pelo próprio tumor. Mas o que não está sendo discutido é que em qual concentração? Será que se numa concentração muito alta como essa não é mais benéfico para o organismo do que para o tumor? Ou numa concentração mais de steady state, por exemplo, aí sim, né, de estado estável, de lactato seja mais favorável ao tumor? Essa é uma pergunta que não foi respondida ainda. Então foi a partir mais ou menos dessas coisas que eu tive a ideia, porque o CrossFit eu imagino, né, o sujeito ali naqueles minutos fique exausto. É uma outra coisa que eu queria saber de você. Você já leu alguma coisa do CrossFit relacionado a, por exemplo, lá para o seu final, ou mesmo numa semana de treino, ou mesmo num treino, ou numa sessão aguda mesmo, independente da, ou no sujeito mais treinado, vamos dar um exemplo um pouco mais clássico aqui, se relacionado à produção de corpos cetônicos, né, o que se assemelha a uma dieta cetogênica, por exemplo. Você acha que o sujeito com lactato nessa concentração toda aqui, ele pode também ter a liberação de corpos cetônicos? Tal Bom, como acontece numa dieta cetogênica? eu nunca vi nenhum artigo publicado, mas eu, particularmente, com a sessão de treinamento, eu não acredito. Até porque a sessão é de curta duração. Então, por exemplo, eu já. Esse lactato em 21, ele atingiu com 2 minutos de treino. Nossa. 2 minutos e meio de treino. E aí Mas depois assim. foi chegou analisar a recuperação dele? É rápido, é um pouco mais demorado Não, então, para esse lactato voltar? esse mesmo protocolo de 2 minutos, eu acompanhei 30 minutos após o exercício. Em 30 minutos, quem estava em 21 desceu para 8. Então, eu tenho um artigo que ele terminava a sessão, inclusive daquele da Frontiers, eles terminavam a sessão de 22 minutos. Em 30 minutos, quem fez um protocolo all-out, 30 minutos após, o lactato ainda estava em 13. Nossa, Isso ainda é muito alto. pessoas treinadas, com mais de 4 anos de experiência. Tolerantes à acidose, já Tolerante à acidose. Mas aí entra aquela já não. questão que eu comentei no início, que a sessão de treinamento que eles executaram era uma sessão nova. Então, se eles repetissem a mesma sessão, eu não sei se o comportamento do metabolismo seria o mesmo. Que entra no, no, nesse fator positivo, já que o lactato ele pode estar associado com N benefícios, o fato de você mudar a sessão de treino todos os dias pode favorecer com que esse aumento ele seja constante. Você não vai ter uma familiarização ou o efeito da carga repetida e, consequentemente, ter uma indução menor desse lactato. Isso é muito legal. Pensando no ataque no tumor mesmo, né? Pensando que o exercício pode ser utilizado aí mesmo como tratamento complementar e vai ter algum efeito de ataque mais eficiente sobre o tumor, isso parece ser uma coisa muito interessante. Porque tudo se acostuma, né? Se você treina o músculo só de um jeito, pode ser que você tenha problemas ali de vias de sinalização relacionadas à síntese proteica e posteriormente a hipertrofia, o aumento do tamanho da célula. Isso eu estou dando um exemplo mais clássico, fora da questão patológica, né? Mas quem disse que o tumor não pode se acostumar com um tipo de treinamento também e dar um jeito? Ele tem proteínas que estão relacionadas à invisibilidade. Por exemplo, ele tem uma proteína que é chamada de PDL1, né? Que a única fase da nossa vida que ela é produzida, pra você ter uma ideia, é quando a gente é feto, lá na barriga da nossa mãe, para que não seja atacado pelo sistema imune da mãe. Porque a priori, o feto ali ele é um corpo estranho. Né? E aí, teoricamente, o sistema imune era para atacar, e aí ocorreu um aborto espontâneo, alguma coisa do tipo ali mais séria.
Mas a PD-L1, que está ali, é a mesma que está presente no tumor e que faz ele muitas vezes se esconder do sistema imune. Ele chega, não, eu já conheço aqui e tal, é como se fosse uma cortina de fumaça. Eu lembro que quando eu li sobre isso, eu fiquei extremamente impressionado. E parece que o exercício tem um efeito sobre isso, melhorando tanto a nossa imunidade adquirida como a imunidade inata, para que ele aprenda o que vai acontecer. Aí, se eu fizer uma analogia com o que você acabou de falar, mudando os treinamentos, e se eu ficar na mesmice, uma coisa mais monótona, pode ser que até o tumor se aproveite disso. E aí você alterar as sessões de treinamento, como eu não sabia que isso era feito dentro do CrossFit, isso para mim é novidade, agora eu estou ouvindo pela primeira vez, faz muito sentido pensar que a gente pode tentar dar um drible, né? Vamos usar um termo aí mais simples, pensando nessa modulação metabólica para tentar atacar o tumor, é extremamente interessante. Eu te É, perguntei dos corpos cetônicos, faz isso. analogia que eu falo em relação às sessões de treino, né? Por exemplo, minha mãe, ela faz caminhada todos os dias. Ela já sabe o percurso, já sabe quanto tempo ela vai finalizar. O máximo que pode acontecer é ter um cachorro no meio da rua e ela tomar um susto. Mas, E a adrenalina assim, sobe um pouquinho mais. agora no CrossFit isso não acontece. Você não vai para a sessão sabendo o que vai acontecer com o seu corpo, sabendo o que vai acontecer com o seu desempenho. Então, antes de você chegar no treino, você já está raciocinando como que eu tenho que fazer, eu tenho que executar dessa forma para que eu tenha um bom desempenho. Durante o treinamento isso acontece, o pós-treino também irá acontecer. Por quê? Porque você vai ficar pensando, ó, eu fui muito fraco, eu poderia ter acelerado aquela hora, ou eu fui muito forte, eu quebrei por conta disso. Então, esse monólogo ele vai acontecer talvez até um dia após a sessão de treinamento. E isso eu não vejo nos outros modelos de treino. E essa estratégia, essa tática que é utilizada de ser imprevisível, né? Às vezes o sujeito chega para treinar, não sabe o que vai fazer direito. Isso é uma regra ou cada Não. lugar usa de um jeito? Não, não é uma regra. Na verdade, por exemplo, você pode liberar os treinos no começo da semana. Só que a tarefa, por exemplo, hoje eu executei uma tarefa no meu treino que eram 21 agachamentos chamados de overhead squats. 21 não, 12 overhead squats, 6 burpees e 4 muscle ups, durante 18 minutos. Eu nunca fiz isso na vida, eu tenho 10 anos de treino quase. Então eu nunca tinha, não sabia qual seria o meu comportamento durante a prática desse treinamento. Então, Sabia que ia fazer? por mais que eu soubesse que iria treinar isso hoje há mais de uma semana, eu nunca tinha passado, nunca tinha executado essa tarefa. Então, durante a execução desse tipo de treino, eu estava me perguntando: será que eu posso acelerar? Será que se eu quebrar, eu não vou fazer muito fraco? O meu desempenho será muito baixo? Então, todo treinamento é constante que isso aconteça, diferentemente de você chegar numa sala de musculação já sabendo toda a rotina de treino. Diferente do que o exemplo que eu acabei de passar da minha mãe que vai caminhar, que sabe o percurso, que não tem nada de diferente nessa caminhada dela, nem a intensidade, que provavelmente é o que a maioria da população faz, caminhada em baixa intensidade, quando nós falamos de exercício cardiovascular para pessoas idosas. Sim. Nossa, isso é muito interessante. Eu fico pensando utilizar essa estratégia, né? Isso que é utilizado aí dentro do CrossFit com as pessoas que praticam, tentando transportar isso, né? Estava pensando aqui, dentro dessa terapia, dessa parte, usar o exercício ou o CrossFit como uma terapia complementar, tendo isso como diferencial dos outros tipos de exercícios que são prescritos para essas pessoas, né? Porque eu fico pensando assim. Outro dia até tava, acho que foi lá na última live que eu falei sobre isso, né? Que o tumor tá ali, ele nem sabe por que ele tá ali. Foi um erro, genético, uma mutação que não era para acontecer ali, um sinal de morte e uma desobediência da célula. Mas a partir do momento que ela, entra em processo de displasia e não tem volta mais, a tendência é que aquele tumor cresça cada vez mais e promova ali o efeito de metástase. Mas nem ele sabe por quê, né? Porque se a coisa for piorar para o organismo como um todo, para o tumor também é ruim, porque ele vai matar o organismo onde ele está sendo hospedeiro e ele também vai para o buraco, né? Isso é uma coisa que é muito louco a gente pensar. E é uma doença que está em segundo lugar aí,
se a gente for pensar em número de mortes no mundo, né? E aí, se você vem com treinamento, uma estratégia de treino, tal como essa que você escreveu para a gente aqui agora, isso pode ser sim uma vertente de discussão para colocar dentro dos projetos, convencer as pessoas. Embora a gente tenha trabalhado alguns artigos relacionados a isso nos últimos anos, mas eu não tinha ideia desses pormenores, né? A gente acaba pegando a parte do artigo que a gente está publicando junto com outras, às vezes com outros olhos, né? Olhando uma discussão, dando uma corrigida no inglês, outras coisas. E isso dá um monte de ideia, né? É E lógico que não vai sabe, ser fácil. É lógico que não vai ser fácil, né? uma outra Não é questão, uma tarefa assim. associada com o meu trabalho do pós-doc, foi que, comparando duas sessões da modalidade, uma realizada em alta intensidade e outra realizada em baixa intensidade, ou baixa intensidade não, intensidade moderada, sobre a liberação do BDNF, o grupo que teve maior liberação do BDNF foi o grupo que treinou all out, teve maiores liberações de lactato. Então, parece que, por mais que eu particularmente não defenda o treino de alta intensidade sendo realizado todos os dias, mas esse estudo vai trazer essa discussão, que treinar intensamente todos os dias pode ser maléfico, mas que é necessário que algumas vezes por semana você estimule o treino de alta intensidade, porque você não terá os benefícios que o treinamento de alta intensidade traz treinando moderadamente para o resto da sua vida. Então, nesses Sim. nossos dados, nós mostramos que o BDNF ele era maior para quem treinava em alta intensidade e para quem tinha maiores liberações de lactato. Só para eu fazer um parêntese aqui, quem está aqui na sala e nunca ouviu falar, o BDNF é o fator neurotrófico derivado do cérebro, né? Ou seja, ele é produzido justamente pensando em neurogênese, né? E aí muita gente falando até em regeneração de tecido nervoso, né? Ainda também não se sabe completamente quais são as suas funções. Quando eu te perguntei dos corpos cetônicos, é que saíram dois artigos agora em 2020, eles não estão relacionados a exercício, não. Eles estão principalmente com pacientes que têm câncer no cérebro e câncer de mama, na verdade é porque tem pouco estudo, né? Mas eles estão prescrevendo dieta cetogênica para os pacientes. Por quê? Porque com isso você aumenta a circulação de corpos cetônicos. Porque eles conhecem o Warburg Effect. Então é a mesma história do lactato. Se tem muito lactato, você pode desativar a glicólise e os corpos cetônicos, por não sofrerem fermentação, eles não são compostos, eles são compostos não fermentados, eles vão favorecer dentro do tumor muito mais a fosforilação oxidativa do que a utilização da glicose para fermentação e produção de lactato. Aí eu fiquei pensando, né? São duas coisas muito parecidas, porque você muda o que está no fora do tecido tumoral, ali no metabolismo, né? Todo aquele perfil metabólico está lá fora, para tentar interferir o que está dentro do tumor. Então, numa dessas, sei lá, muita gente vai até pensar que está assistindo a gente aqui, e já pode até ter pensado, quando eu falei em cetogênese, né? Em treinar em jejum, por exemplo. A gente sabe que o jejum eleva a produção de corpos cetônicos, e aí eu estava dando uma olhada nesses papers. E eles não incluíram o jejum, mas sim tentaram mudar a alimentação para que favorecesse a produção ali de corpos cetônicos, ou o intervalo entre as refeições era um pouco maior do que de costume, para fazer com que produzisse mais hormônios da fome, relacionados à fome do que os hormônios da saciedade. Enfim. Só que é tudo muito novo, né? Isso, um saiu na Frontiers in Nutrition. Então, isso é uma coisa Para muito você louca. ficar pasmo, né? Isso é meio comum dentro do CrossFit, tá? O E, ó, pessoal falta 25 minutos para a gente acabar, só está avisando aqui. é bem comum com que os praticantes, principalmente os mais antigos, eles treinem em jejum, que eles têm uma dieta mais cetogênica. Então é meio que comum, até porque quem estava por trás disso era o Tinoakes. Tinoakes era ele.